povo, mas olha só que coisa incrível. Estamos iniciando nossos vídeos diretamente da cidade de El Rey. Oh, e nem sempre tem algum inscrito aflito pensando, meu Deus, será que eu vou precisar de um mecânico agora? Aí eles recorrem ao canal do El Rey e eu digo, eu vou te salvar. E alguém me mandou uma mensagem esse dia desesperado que estava fazendo um barulho. Fazendo croque, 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 croque. Está fazendo um barulho bem forte. Coloca a quarta marcha. O roncão que tá fazendo. Acelera um pouco. Meu, pode ligar. Liga o motor. A folga tá bem grande, só com a mão não consigo, mas do outro lado tá mais grande a folga ainda. Pensei, meu Deus, o que será? Aí o rapaz falou assim, eu tô achando que é o câmbio, meu Deus, e agora se for o câmbio? Eu vi tanto que você sofreu aí com o câmbio, e se eu precisar mexer com o câmbio? Realmente, viu? Mesmo que você consiga achar alguém que conserta câmbio, a dificuldade para tirar um câmbio é quase a mesma de desmontar o carro inteiro. Aí eu falei, calma filho, vamos se salvar, não se preocupe. Eu tava aqui pra morrer e falar, não se preocupe, né? Nossa, morro tranquilo, feliz. Primeira coisa, vamos tirar a dúvida se o seu defeito tá lá na triseta ou se o seu defeito está no câmbio. Oh, que coisa. Aí, eu falei pra ele, você dá conta de tirar os eixos? Já fez isso antes? Ele, não, nunca fiz. Pois então, fiz, só hora de aprender. Vai lá. Pior que tá, não pode ficar. Aí ele conseguiu, né? Soltou os parafusos do pivô, soltou os pivôs, soltou a manga de eixo, soltou o eixo. Aí eu disse, agora funciona o carro. Sem os eixos. Tirei o eixo. Volta. E o barulho sumiu, simplesmente sumiu. Ou seja, o carro dele não tinha defeito nenhum no câmbio. Era um defeito na triseta que o inscrito do canal consertou sozinho, sem nunca ter feito isso. E aqui isso. Está o veículo todo desmanchado. Aqui o problema. Eu removi o semi-eixo. Primeira vez que estou desmanchando isso aqui do Del Rey, né? Não, é muito simples. Não precisa de mecânico, né? Ela tem essa pequena folga aqui. Creio ser normal por causa do ano do carro e tal, né? Está sem calos. Um farelinho de ferro. Tá aí. Montei tudo. Triseta nova. Não tá pegando direito. Ah, solta lá. Aquele barulho horrível não tem mais. Só tem essa chiadinha aqui no disco do freio. Mas o barulho eu fazia antes sumiu. Tem um pouco de ronco no câmbio igual, mas é muito pouco. Não se compara antes. E tá aí a bagunça. Fala povo do canal Del Rey. Então está aqui o veículo. Está bombando. Ó. Vou descer lá fora pra mostrar. Na estrada. Já andei uns 5 km com ele para testar. Voltava o ronco, até agora nada, tá perfeito. Só barulhinho básico. Esse lado foi trocado a viseta. E aqui eu troquei os rolamentos da roda. Os rolamentos da roda foi um pouco mais difícil de trocar. Os pivôs estavam velhos, os parafusos estavam muito encravados. Foi um pouco mais complicadinho. Mas está aí. Não precisou levar ao mecânico. Olha só. E aqui sou eu. Veja só. Está o veículo. Está 100%. Acabei de fazer o teste andando 5 km.
não está roncando nada. E aqui teve outro serviço, que foi a troca do rolamento. E vamos embora. Não tem ainda mais nada de barulho aqui. Veja só. Quietinho, quietinho. Antes era um roncão horrível que fazia aqui dentro. Tem um chiozinho no câmbio, mas é tolerável. Inspiração esse canal do meu, mas olha só que coisa incrível. Olha o serviço de inspiração pro povo. Viu, gente? Essa é a minha ajuda. Porque eu não conserto carro pra ninguém. Se você vir aqui na porta da minha casa mandando consertar um carro pra você, eu vou lá pra você ir embora, porque eu não conserto carro pra ninguém. Nem R$1.000 por me trocar uma velha eu faço, viu? Eu não mexo com isso, não. Porém, se alguém quiser... Então, aí eu falei, vai, filho, tira menos, troca lá, tira o eixo e funciona o carro assim. Acabou o barulho. O inscrito conseguiu trocar a tesoura sozinho, montou, e o carro tá rodando lindo, belo e pleno, maravilhoso. E não dependeu de ninguém. Esses dias, né? Você tem vídeo trocando máquina de vidro? Falei, não, não tem, porque é uma coisa tão simples que eu nem nunca gravei vídeo mostrando isso. E lá você podia gravar, eu falei, não. Eu tô aqui, e se você precisar, você me avisa, e aí que eu te explico. Pois aí ele deu uma de durão, falou, pode deixar que eu conserto. Canal deu respirando. Olha, trocando a máquina. Fala, meu povo, mas olha só que coisa incrível. E vamos aqui, né, desmontar essa porta. Olha só, já tiramos dois parafusos dali. Ó, que coisa incrível. Mas olha só que coisa incrível. Agora vamos tirar o fone. Tirar e montar na outra porta. Ó, uma coisa incrível. Já mostramos o resultado. Aí, tá vendo que coisa? Apesar de eu não ter vídeo, eu dei força com meu apoio moral. Falei, vai, filho, vai que você consegue, vai mesmo. Então, resumindo, eu trocou a máquina de vidro sozinho e não precisou do mecânico. Eles estão todos aqui, firmes e fortes. Uma maravilha de carro. Então, esse vídeo é pra mostrar o quê? Que dá pra fazer quase tudo nesse tipo de carro. Quase tudo, nem tudo, mas quase tudo dá pra fazer. E o dono fez o carro em casa, graças às inspirações canal Deu Rei. Mas olha só que coisa incrível. Quanto Deu Rei, meu Deus do céu. Ó, eu já vou avisar antecipado, viu? Até o final do mês, desse mês de abril, teremos 5 Del Rey e uma Belina na garagem, viu? E nós temos aqui, né, isso aqui tudo de Del Rey, 1 Del Rey, 2 Del Rey, 3 Del Rey, 4 Del Rey, 5 Del Rey lá. E tem mais um espacinho aqui, então eu já tô avisando antecipadamente. Até o final de abril, teremos mais uma vaguinha ocupada aqui. O canal Del Rey precisa fazer um telhado aqui, né, aqui. Nesse local, para cobrir dois carros que vai ficar desse lado de cá. Então vou precisar de um telhado aqui. E final do mês teremos novidades no nosso canal. Teremos a Belina do canal do Rio. Será que ela vai ser uma Belina linda e pronta, perfeita, maravilhosa? Ou será que ela vai ser uma Belina para refazer do zero? Que coisa, hein? Final de abril. Aguardem.